Tipo, acende duas fogueiras, entendeu? E fica numa outra, sabe? Porque daí pelo menos tem enganar, 50% de chance de não ir na tua, sabe? Exatamente. Ou vai nas duas e tá todo mundo ferrado. E aí, nessa ideia da Floresta Negra, entra... Então é legal, né? Porque ela tem a ligação com o Berserker, mas ela tem a ligação com o sinal UOL, né? Tem, porque a gente recebeu esse sinal uma vez só. Nunca mais... Por que nunca mais se repetiu? E se foi uma civilização que chacoalhou um galinho da árvore ali, né? E agora a gente botou a cabeça pra fora dos galhos, assim, e a gente tá tipo, é o próximo, sabe? A gente agora tá só esperando. Mas aí o lance da gente... Então, aí o lance da gente mandar a nossa localização, que começou com o Carl Sagan, né? Sim. Que mandou lá no disco. Filho da mãe, Carl Sagan, você. Hein? Só que o dele ainda foi benéfico, tipo, para pensar, porque não era emissão de rádio. Ou não. emissão eletromagnética. O cara era um tinha que disco pegar de o ouro. disco, né? Tipo, alguém vai ter que achar a Voyager. Ela tem que emite achar o sinais, disco. mas são fracos. E são direcionados à Terra. Então, é uma dificuldade logística.